Item 15, processo 48.500, 48.2012, 55. Recurso administrativo interposto por Furnas Centrais Elétricas S.A. em face do AI 129.2012 da SFE, que trata da fiscalização do cumprimento das disposições contidas na Resolução Normativa 270 de 2007, relativas ao nível de qualidade do serviço de energia e à não prestação de serviço público de transmissão dos anos de 2010 e 2011. Diretor relator, doutor André Peptoni. Pelo auto de infração 129 de 10 de setembro de 2012, a SFE aplicou a Furnas multa de R$11.046.000, correspondente a 0,14% do faturamento da empresa entre julho de 2011 e junho de 2012. A penalidade foi aplicada em razão da ultrapassagem do padrão de frequência de outros desligamentos das funções de transmissão e da permanência de função de transmissão indisponível ou com restrição operativa temporária em período subsequente à ultrapassagem dos respectivos limites de desconto. Percebe-se, portanto, que foram constatadas infrações relacionadas ao nível de qualidade do serviço de transmissão de energia elétrica e à não prestação do serviço público de transmissão no ciclo 2010-2011, mais especificamente nas seguintes não conformidades. Foram classificadas duas conformidades, N1 e N2, ambas multa do grupo 4, que totalizam R$11.000. Inconformada, Furnas protocolou recurso administrativo contra o auto de infração, o qual foi mantido pela SFE em juízo de reconsideração. Em 5 de novembro, fui sorteado como relator do processo e a Procuradoria-Geral da ANEEL, por meio do parecer 60, realizou a análise jurídica dos autos. Procuradoria. A Procuradoria examinou esse caso por meio do parecer 60/2013 e, na essência, acolheu parcialmente as manifestações da empresa, entendeu que a reincidência não estava configurada, entendeu também pela possibilidade de desconsiderar os desligamentos por intervenção de urgência, porque isso implicaria numa violação ao artigo 20 da Resolução 270/2007, por isso opina pelo conhecimento e provimento parcial do recurso. Sobre a tempestividade, senhores diretores, o recurso é tempestivo, então passa ao parágrafo 11. Trata-se da análise de recurso interposto contra o auto de infração lavrado pela SFE em razão do descumprimento de obrigações relacionadas ao nível de qualidade do serviço de transmissão de energia elétrica e à não prestação de serviço público de transmissão no ciclo 2010-2011, conforme disciplinado pelos artigos 32 e 33 da Resolução Normativa 270 de 2007. E as não conformidades identificadas pela fiscalização correspondem à infração tipificadas nos incisos 8, 18 e 19 do artigo 7º da Resolução 63. O 18 é ultrapassar o padrão de frequência e o 19 deixar de prestar serviço público. Após exames dos autos, constata-se que a recorrente argumentou que vem investindo montantes consideráveis em suas funções de transmissão para atingir um nível de qualidade adequado e que a maioria dos problemas que deram causa à autuação já foram solucionados. Sustentou ainda que, por se estar sujeita aos ditames da lei de licitações, ocorre atraso nos cronogramas inicialmente previstos. Esse é um argumento que Furnas insiste em apresentar em todos os seus recursos e que não sensibiliza ninguém aqui na agência. Percebe-se, portanto, que a recorrente não rebateu a infração, preferindo apresentar argumentação paralela. Ocorre que tais alegações não descaracterizam as infrações apontadas no auto de infração e não afastam a necessidade de aplicação da penalidade. Com efeito, comprovada a infração, a aplicação de penalidade torna-se obrigatória para a administração por força da indisponibilidade do interesse público. Verifica-se ainda que há no artigo 20 da Resolução 270 óbice expresso que impede a aceitação de que desligamentos decorrentes de intervenção de urgência não sejam computados na apuração do padrão de frequência dos desligamentos. Então, o artigo 20 assim dispõe que, para efeito do desconto da PVI, o desligamento para intervenção de urgência, nos termos do artigo 2º, inciso 8º dessa resolução, será caracterizado como outros desligamentos, utilizando o fator multiplicador para outros desligamentos igual a 50. Quanto à alegação de que o desligamento ocorrido na transformação de Grajaú já foi objeto de punição pelo auto de infração 43, entende-se que não tem razão recorrente. A recorrente está falando que o desligamento ocorrido na transformação de Grajaú já foi objeto de punição pelo AI 43. A PGE, no parecer 60, sustentou que a utilização da interrupção de 1.479 megawatts
da carga na região metropolitana na cidade do Rio de Janeiro como condicionante, ou seja, danos resultantes para os serviços e para usuários da dosimetria no auto de infração 129, caracterizaria ofensa ao princípio geral do direito do nebis idem, haja vista a mesma condicionante haver sido utilizada para efeito da dosimetria do auto de infração 43. Ocorre que, por intermédio do auto de infração 43, a recorrente recebeu punição por intervir em um equipamento com risco de desligamento sem devida providência de bloqueio de proteção, o break failure, ou seja, pela não observância ao procedimento de rede. Já por meio do auto de infração 129, a recorrente foi penalizada pela não observância ao nível de qualidade de serviço de transmissão. Então, trata-se, portanto, de outra infração não identificável como aquela objeto do auto de infração 43. São pontos distintos. Constata-se que não houve dupla penalização pelo mesmo fato, as informações são distintas, e nem mesmo a dupla consideração da mesma condicionante na dosimetria da mesma penalidade. As sanções também são distintas, não havendo, portanto, que se falar em bis in idem. Note-se que as decisões judiciais mencionadas pela Procuradoria para sustentar sua tese são relativas à dupla consideração de uma condicionante, ora como agravante, ora como circunstância judicial, na fixação da dosimetria da mesma penalidade. Não se aplicam, portanto, ao caso em análise, que trata da consideração da condicionante da dosimetria na penalidades distintas. Ainda a propósito da dosimetria adotada na fixação da multa, verifica-se que, conforme acertadamente apontado pela Procuradoria, não há que se cogitar agravamento por reincidência. O procurador até já mencionou aqui. De fato, o despacho 3.714, utilizado para caracterizar a reincidência em ambas as não conformidades, a NC1 e a NC2, foi publicado em 27 de setembro de 2011. Porém, verifica-se que a fiscalização teve por objeto os fatos ocorridos entre junho de 2010 e maio de 2011. A decisão utilizada como fundamento é, portanto, posterior às infrações detectadas ao longo do período fiscalizado. Logo, não há reincidência e deve-se eliminar o acréscimo de 50% aplicado no auto de infração. E aí, senhores diretores, eu interfiro aqui na penalidade aplicada pela área, única e exclusivamente para afastar a reincidência. E essa tabela 2 mostra os cálculos. Então, o valor da penalidade, considerando a reincidência que foi feita nos termos originais pela SFE, conduz a uma multa de R$11.046.000, retirando-se a incidência, porque está demonstrado que não houve reincidência, essa multa cai para R$7.369.000. Por fim, registra-se que a recorrente sustentou ofensa aos princípios da razoabilidade e proporcionalidade sem atacar de forma específica a motivação utilizada para graduar a multa. Quanto a esse ponto, observa-se, segundo destacado no parecer 179 da Procuradoria, que a Lei 9.427, ao instituir a ANEEL, expressamente atribuiu, dentro do limite do princípio da legalidade, a função normativa, trazendo em seu artigo 3º, inciso 10º, o fundamento legal para a definição de infrações. Já o artigo 15 da Resolução 63 estabelece as condicionantes a serem consideradas na fixação da multa. Então, não se pode ignorar o caráter subjetivo dessas expressões do artigo de 15, abrangência e gravidade, competindo ao órgão autuante delimitar, no caso concreto, o conteúdo semântico de tais expressões. E, nesse sentido, encontra-se condicionado apenas pelos deveres da proporcionalidade, razoabilidade e isonomia. Para garantir a aplicação isonômica da norma, a SFE elaborou fórmula matemática, com a finalidade de propiciar o mesmo tratamento a todas as concessionárias, evitando-se assim que os valores das multas se alterassem segundo o agente aplicador da pena. Dessa maneira, ao contrário do que alega Furnas, a dosimetria utilizada pela SFE é isonômica, proporcional e razoável, não havendo razão que indique a necessidade de sua reforma, haja vista que se pautou nos limites da discricionariedade conferida pela legislação ao administrador público. Com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.000.048.2012.55, voto por conhecer do recurso administrativo interposto por Furnas e, no mérito, dá-lhe parcial provimento para reduzir a multa imposta pelo auto infração número 129 de 11 milhões para aproximadamente 7 milhões a serem recolhidos conforme legislação vigente. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Eu também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso administrativo interposto por Furnas e, no mérito, dar-lhe parcial provimento
para reduzir a multa imposta pelo auto de infração 129/2012-SFE de 11.046.000 para 7.369.000 a serem recolhidos conforme legislação vigente. Próximo item.